Academia de Código é, acima de tudo, uma escola. Mas é mais do que uma escola, porque nós, na verdade, transformamos vidas através do ensino da programação. Aquilo que nós fazemos é encontrar talentos que estão perdidos, desempregados ou em empregos, enfim, que não os agradam, que não os satisfazem, que não os realizam, para transformá-los em programadores prontos para o mercado de trabalho e dotando esse mercado da tecnologia de mais recursos qualificados de forma consistente e consolidada. Nós não ensinamos uma tecnologia, ensinamos os princípios básicos da programação, da linguagem algorítmica e para que as pessoas, quando saem daqui, estejam preparadas para qualquer linguagem ou tecnologia que enfrentem. Porque percebemos que é muito dinâmica, a evolução da tecnologia acontece a cada minuto e quando elas saem para o mercado de trabalho, têm que estar preparadas para qualquer empresa, equipa ou tecnologia. Portanto, o nosso pensamento é prepará-los não para uma tecnologia. Obviamente, recorremos ao Java, JavaScript, como ferramentas para atingir esse objetivo. Mas é claro que nós queremos é que fiquem prontos para qualquer uma delas. O upskilling prevê que se melhore as capacidades que já se têm. Aqui é uma mudança, uma transformação total de vida e de carreira. Aquilo que nós esperamos é que quem vem para cá não saiba uma linha de código e, portanto, nós estamos preparados para isso, é esse o objetivo. E consiga transformar a sua vida para agarrar uma nova carreira, mas com a particularidade de trabalhar em alguma coisa que gosta, bem remunerada e que, para além de tudo, contribua para aquilo que o mercado e que a sociedade precisam. Nós não queremos que os nossos alunos terminem o bootcamp e fiquem à sua sorte. Queremos que isto seja uma experiência completa e que o objetivo da empregabilidade seja uma realidade. E para isso, a nossa equipa trabalha para preparar, por um lado, os alunos para todos os desafios do que é a contratação, do que é a interação com as empresas. E, por outro lado, há uma parceria também com mais de 70 empresas em que, dependendo do acordo, nós conseguimos que as empresas tenham acesso à informação dos nossos alunos e consigam fazer aquilo que é o encontrar o equilíbrio entre o que cada aluno tem para oferecer e aquilo que cada empresa precisa.